Thank you.
Olá, vamos abrir essa sessão de encerramento internacional do 10º Seminário da Imigração Italiana em Minas Gerais, que começou no dia 6 de outubro e se encerra hoje, em mais uma transmissão ao vivo neste canal YouTube. A transmissão a seguir acontece em dois canais, o italiano, com o idioma original dos palestrantes, e outro canal em português. Escolha o link de idioma da sua preferência. O 10º seminário é promovido pela Associação Ponte Entre Culturas, Conselho Geral dos Italianos no Exterior, CGIE, Universidade Federal de Minas Gerais, UFMG, Universidade Federal de Juiz de Fora, UFJF, com o patrocínio institucional do Consulado da Itália em Belo Horizonte. Aderem também o Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, o IFAMG, o Instituto Italiano de Cultura de São Paulo, o Comitê dos Italianos no Exterior em Minas Gerais, o Comitês de Minas Gerais, o Instituto Histórico Geográfico de Minas e vários outros parceiros, incluindo a Universidade Vale do Rio Doce, Univale, e as associações e clubes ítalo-brasileiros de Juiz de Fora, Jacutinga, Poços de Caldas, Triângulo Mineiro, Ouro Fino, Monte Sião e Andradas. Agradecemos também a participação da Câmara de Comércio Italiana, Emater, as associações de produtores orgânicos e agricultores familiares do sul de Minas, OSM e Copfam. Agradecemos os patrocinadores que contribuíram para a realização do 10º seminário. São eles a Rima, a Nova Safra, a Etra, Gatti, Locamig, Multiseg, Picchioni, Miramare, Istituto Palestra Italia e Associação Internacional de Competências Empresariais, AICE. Um agradecimento especial também vai para todos os integrantes da comissão organizadora, que muito trabalharam esses dias, e para a empresa Meneio Soluções Técnicas, que com grande profissionalismo, dedicação e qualidade técnica, realizou a transmissão em streaming do seminário, nos aproximando, apesar das distâncias. E os tradutores de Libras e dos dois idiomas, italiano e português, que durante esses dias permitiram que todos pudessem acompanhar e compreender o conteúdo transmitido. Agradecemos também o artista Guido Boletti, que acabamos de assistir. Ele elaborou a identidade visual do seminário em homenagem ao jornalista, escritor e poeta Gianni Rodari, no centenário de seu nascimento. E para encerrar, vamos agora ao tema desta tarde. Made in Italy, cultura e identidade italiana no mundo. Tema este que resume e interpreta o sentir de todos ao final desta intensa semana repleta de italianidade. É um sentir comum que veio à tona em todas as mesas e debates, e que permeia todos aqueles que aprofundam os estudos ou são apaixonados pela cultura italiana. É graças a esse sentir que a Itália exerce hoje um papel importante no cenário internacional, do ponto de vista estratégico, não pela sua força econômica ou militar, mas pelo seu soft power, o poder suave, ou melhor, o poder de sedução e de influência que a Itália exerce sobre os demais países, devido à sua imagem, sua cultura e estilo de vida, que apesar de suas pequenas dimensões, a tornou uma potência cultural e a projetou além de suas fronteiras naturais. Para falar sobre o assunto, convidamos o cônsul da Itália em Belo Horizonte, Dr. Dario Savarese, que apresenta o tema Diplomacia Cultural e Vivere all'Italiana. Também assistiremos à palestra do Dr. Michele Gialdroni, diretor do Instituto Italiano de Cultura de São Paulo, que é também responsável pela nossa circunscrição aqui de Minas Gerais. O título da palestra é A Promoção Integrada da Cultura Italiana no Mundo e os Institutos Italianos de Cultura, confirmando que a divulgação da língua e da cultura italiana representa uma das iniciativas de maior sucesso dentro da atuação diplomática da Itália nos últimos anos. E para deixar um gostinho na boca, um gostinho de quero mais, vamos ouvir o doutor Ernesto Di Renzo, professor de Antropologia de Patrimônio Cultural e Gastronômico da Universidade Tor Vergata de Roma, que nos fala sobre enogastronomia
e cultura e identidade, delícias e prazeres do Made in Italy. Palestra que relata a riqueza e a variedade da tradição alimentar italiana, influenciada pela presença de muitos povos que passaram por seu território, além da variedade de ingredientes peculiares disponíveis em sua conformação geográfica. Vamos lá? Buon pomeriggio a tutte e a tutti. È un vero piacere aprire la sessione finale che chiuderà i lavori del 10° seminario dell'immigrazione italiana in Minas Gerais, che quest'anno ha visto la partecipazione di numerosi ospiti di alto livello, come la vice ministro degli affari esteri Marina Seneni o l'ambasciatore d'Italia a Brasilia Azzarello. Ringrazio la consigliera del CGIE Alciati per l'introduzione. Saluto i miei compagni di tavolo virtuale, diciamo, il direttore Gialdroni dell'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo e il professor Di Renzo dell'Università di Tor Vergata, che è un piacere rincontrare. Lui è stato a Belo Horizonte, ospite del consolato proprio nell'ambito di una iniziativa di diplomazia culturale realizzata all'inizio del 2020. E saluto infine il professor Fasito, la cara professoressa Barbato, la professoressa Nicoli che chiuderanno questa sessione. Gli organizzatori del seminario, che ringrazio molto per l'impegno che hanno profuso, mi hanno chiesto di parlare di diplomazia culturale e vivere all'italiana, un tema che mi sta molto a cuore. Chi mi conosce mi avrà già sentito dire che il consolato deve offrire sì servizi consolari efficaci e rapidi per gli italiani residenti in Minas Gerais, ma deve anche realizzare iniziative di promozione della lingua e della cultura italiana. La cultura è un elemento essenziale dell'identità italiana nel mondo e rappresenta un patrimonio sia materiale sia immateriale. L'Italia è una vera e propria superpotenza culturale in ambito internazionale, anzi, dirò di più. L'Italia come potenza culturale nasce ben prima dell'Italia come Stato, cioè, ed è proprio sulla base della cultura che si è sviluppato il senso di appartenenza alla nazione italiana. La promozione culturale occupa quindi un ruolo fondamentale nella politica estera del nostro paese e costituisce uno dei principali strumenti di proiezione esterna. Ma quando parliamo di diplomazia culturale, cosa intendiamo? Intendiamo una diplomazia basata sullo scambio di idee, sull'arte, sulla lingua e su altri aspetti della cultura, il tutto veicolato dall'organizzazione di corsi di lingua, ad esempio spettacoli, mostre, concerti. E la cultura italiana diviene, una vera e propria merce da esportare all'estero. Attraverso la cultura noi esportiamo anche un insieme di valori universali, un'immagine positiva del nostro paese. Affasciniamo l'interlocutore che abbiamo davanti, lo invitiamo a conoscere le bellezze italiane. E le iniziative di promozione culturale, realizzate dal Ministero degli Affari Esteri e della Cooperazione Internazionale fanno capo alla Direzione Generale per la Promozione del Sistema Paese, centrale nel piano di promozione integrata del Ministero e il programma Vivere all'Italiana, che è stato elaborato dal MAECI in collaborazione con il Ministero dei Beni Culturali e Turismo, il MIBACT, con il MIUR, con la RAI, con la Società Dante Alighieri e con tanti altri partner. Il piano parte dalla considerazione che l'Italia è riconosciuta all'estero come un punto di riferimento in termini di patrimonio artistico-culturale, creatività, innovazione, stile di vita. All'obiettivo di proporre una strategia istituzionale di tutto il sistema paese, appunto, in risposta alla domanda di Italia nel mondo, rafforzando così il nostro posizionamento nel contesto globale, attraverso, come dicevo, iniziative coordinate di promozione culturale, ma anche economica e scientifica. Si parla appunto di promozione integrata, quindi integrata, perché la strategia si dispiega lungo questi tre assi:
la diplomazia culturale, che include tutela del patrimonio, arti visive, cinema, spettacoli dal vivo, musica, danza, teatro, lingua, letteratura, promozione del sistema universitario italiano. Un secondo asse, che è la diplomazia economica, che include il design, la moda, l'enogastronomia, la promozione del turismo e dei territori. E infine un terzo asse, che è quello della diplomazia scientifica, che invece promuove scienza, ricerca e innovazione. In pratica, non è solo il Made in Italy, ma è il way of life italiano, lo stile di vita italiano che noi promuoviamo e sul quale si sta basando la nostra comunicazione. Sono le ambasciate, i consolati, gli istituti italiani di cultura a farsi promotori attivi del racconto dell'Italia all'estero, a cui si affiancano anche le scuole italiane all'estero e le associazioni italiane. In questo è determinante naturalmente la fattiva collaborazione delle numerose comunità di emigrati italiani all'estero, che svolgono un doppio ruolo. Da un lato sono beneficiari delle iniziative culturali, organizzate appunto da ambasciate e consolati. Iniziative che diventano dei momenti di sincera aggregazione delle collettività italiane all'estero. Dall'altro, quando si riuniscono in associazioni, queste comunità si fanno loro stesse promotrici di eventi legati appunto all'Italia. Ora, la domanda d'Italia, soprattutto in Brasile, è molto forte e potenzialmente ancora più forte. Basti pensare al numero di oriundi italiani che vivono qui. Circa 30 milioni. Soltanto in Minas Gerais sono circa 2 milioni, la maggior parte dei quali sono legati alle proprie origini quando le conoscono, oppure sono desiderosi di scoprire le loro origini per la prima volta quando non le conoscono. La parola chiave in tutta questa struttura della promozione dell'Italia all'estero è mettere a sistema. E la cultura diventa uno strumento centrale di influenza a livello internazionale, allo stesso tempo anche un volano di sviluppo economico. Il sistema produttivo culturale e creativo genera in Italia oggi un reddito di quasi 90 miliardi di euro l'anno, pari a circa il 6% del PIL. Se poi consideriamo anche l'indotto culturale, dell'industria culturale e creativa, allora diventano 250 miliardi, pari a circa il 17% della ricchezza nazionale. Parliamo di un'industria che dà lavoro a circa 1,5 milioni di persone. Ancora non abbiamo i dati relativi al 2020, ma nel triennio 2017-2019 la rete diplomatico-consolare all'estero ha realizzato più di 26.000 eventi culturali. È necessario ricordare anche che da poco più di un anno sono state trasferite al MAECI, quindi al Ministero degli Affari Esteri, le competenze in materia di definizione delle strategie della politica commerciale e promozionale e di sviluppo dell'internazionalizzazione del sistema paese. Ora, grazie a questo nuovo assetto istituzionale, la diplomazia economica è sempre più al cuore della politica estera e della proiezione internazionale del nostro paese. L'internazionalizzazione delle imprese, la promozione del Made in Italy si consolidano quindi come un obiettivo strategico della Farnesina e della rete diplomatica consolare italiana. Tutto questo al servizio delle imprese per la crescita del paese. Tra le iniziative di diplomazia culturale ed economica che organizza il Consolato a Belo Horizonte, naturalmente in collaborazione con l'ambasciata e con gli istituti di cultura, voglio citare l'Italian Design Day, l'iniziativa Fare Cinema, la settimana della cucina italiana, la settimana della lingua italiana, che quest'anno è giunta alla sua 20ª edizione. E poi qualcosa a cui personalmente credo moltissimo, che è la partecipazione di conferenzieri, artisti, professionisti italiani di spicco ad eventi e ed iniziative locali, che hanno un pubblico di nuovi spettatori, spesso estranei ai circuiti locali della collettività, ma che diventano nuovi follower dell'Italia. Penso ad esempio al Minas Trend, che è il più grande salone d'affari dell'industria della moda in America Latina, la cui conferenza inaugurale dell'anno scorso è stata aperta da un designer italiano, Gianni Cinti.
che fu invitato dal Consolato in collaborazione con l'Istituto Europeo di Design. Oppure penso agli interventi d'arte urbana realizzati da una delle più note, se non la più importante street artist italiana nel mondo, che è Alice Pasquini, che realizzò due murales nella Lagoigna, che è uno dei quartieri simbolo dell'immigrazione italiana a Belo Horizonte. Poi, pensando al futuro, voglio menzionare la manifestazione organizzata da Casa Core, che è la principale e più completa mostra di architettura, interior design e paesaggismo del continente americano, che vedrà a novembre prossimo, quindi tra qualche settimana, uno spazio dedicato alle 4 A italiane, quindi abbigliamento, alimento, arredamento e automazione, un evento promosso dal Consolato. Per la promozione della cultura italiana in Minas Gerais è fondamentale avere la collaborazione attiva di Casa Fiat di Cultura, con cui abbiamo costruito una solidissima partnership in questi anni. Soltanto la pandemia, ad esempio, ha fermato una mostra che era stata dedicata al genio di Botticelli, che era prevista a Belo Horizonte nel maggio scorso. Sarebbe stata la prima volta del grande artista rinascimentale in Brasile. È un peccato, ma non ci diamo per vinti quando si tratta di promuovere l'Italia. E infatti il Consolato sta già lavorando con Casa Fiat per portare a Belo Horizonte un'altrettanto notevole esposizione d'arte italiana nel 2021. Vediamo. Quando si parla di diplomazia culturale, naturalmente la lingua è un aspetto fondamentale, intesa come eredità del passato e ponte verso il futuro. Grazie alla diffusa emigrazione di italiani all'estero, l'italiano è la lingua che viene parlata come madrelingua in più paesi al mondo, 26 circa. Tra le lingue straniere più studiate al mondo, l'italiano ha conquistato il quarto posto negli ultimi anni, e questo anche grazie all'impegno messo in campo dal MAECI e dalla rete diplomatica consolare all'estero. L'italiano è spesso associato alla bellezza, alla nostra letteratura, all'arte, alla moda, al mangiare, al vestire, insomma al bel vivere, all'idea di dolce vita, in poche parole, al vivere all'italiana. Ma è anche la storia della nostra emigrazione che ha portato i dialetti italiani e l'italiano nel mondo. Il 5 settembre scorso a Ravenna sono iniziate le celebrazioni per il 700° anniversario della morte di Dante Alighieri, e fino a settembre del 2021 un ampio programma di iniziative celebrerà il padre della lingua italiana in tutto il mondo. E anche qui a Belo Horizonte abbiamo in programma molte iniziative. Come dicevo prima, la rete delle istituzioni scolastiche all'estero costituisce una risorsa per la promozione della lingua e della cultura italiane, nonché per il mantenimento dell'identità culturale italiana. Le scuole italiane sono un punto di riferimento nei paesi in cui operano e generano per l'Italia ritorni importanti nel lungo periodo dal punto di vista culturale, politico ed economico. Questo, ad esempio, è il caso dell'Istituto Paritario Fondazione Torino di Belo Horizonte, che è la più grande scuola italiana fuori d'Italia, con 1.500 alunni, la maggior parte dei quali sono brasiliani. Ciò a dimostrazione dell'eccellenza della scuola che viene scelta dalle famiglie brasiliane per l'alto livello di offerta formativa e con standard internazionali. Molti degli studenti, poi una volta diplomati, continuano gli studi in Italia e rafforzano quei legami, quei ponti tra le due culture che poi fondamentalmente sono al cuore della diplomazia stessa. La diplomazia culturale si costruisce poi anche con il cosiddetto turismo delle radici o di ritorno, che interessa milioni di italo-discendenti. Non si tratta di semplici viaggiatori, il turista delle radici è soprattutto un investitore, un ambasciatore dei territori che costituisce nella sua storia familiare,
e questo turismo, le iniziative legate al turismo di ritorno fanno capo alla direzione degli italiani all'estero del Ministero. Nel 2018 l'ENIT, l'ente nazionale di promozione del turismo italiano, ha calcolato 10 milioni di turisti delle radici che hanno generato un flusso economico di circa 4 miliardi di euro. Ora, il turismo delle radici va da sé, è una parte significativa di un settore strategico dell'economia italiana, che è quello turistico, al quale la Farnesina guarda con particolare interesse ed impegno in un'operazione di sistema che mira a rafforzare l'immagine dell'Italia quale destinazione turistica. L'obiettivo è intercettare una quota sempre maggiore di flussi turistici da orientare soprattutto verso le piccole e medie città d'arte, verso itinerari turistici regionali, quelli meno battuti, meno conosciuti. Infine, lasciatemi chiudere il mio intervento con una riflessione sulla diplomazia in casa mia, ovvero in Minas Gerais, dove la crescente domanda di lingua e cultura italiana non è più riconducibile solo alla comunità di italo-discendenti presenti, ma anche ad un forte interesse di un vasto pubblico che spesso non ha legami speciali, particolari con il nostro paese. Tanti brasiliani sognano l'Italia, anche in Minas Gerais, assieme ai 37.000 italiani qui residenti, che hanno trovato ospitalità, arte, natura, buona tavola e anche un accento irresistibile in Minas Gerais. Le relazioni quindi tra lo Stato brasiliano, Minas Gerais e l'Italia vantano una lunga lista di affinità reciproche che sono favorite, come dicevo, dalla presenza di almeno 2 milioni di italo-discendenti, alcuni dei quali hanno ricoperto e occupano tuttora importanti cariche istituzionali e politiche. Spesso mi capita di essere accolto in italiano e di parlare lungamente in italiano negli incontri che ho con i rappresentanti delle istituzioni mineire. Dal punto di vista politico, le relazioni bilaterali sono tradizionalmente strette e amichevoli. Nel campo economico, mi preme ricordare la presenza di tante aziende, professionisti di origine italiana, dei loro investimenti in Minas Gerais, ad esempio FCA con tutto l'indotto automobilistico italiano, la Ferrero, Segafredo, Fassa Bortolo, Engineering, Gasa, solo per citarne alcune. Oltre un centinaio sono le aziende italiane in Minas Gerais che sono associate anche alla Camera di Commercio italo-brasiliano con cui noi Consolato collaboriamo. Per questo posso affermare che nel Minas Gerais la diplomazia italiana, che sia essa culturale o economica, trova un terreno molto fertile. La presenza italiana qui è stata molto importante nel passato e lo sarà ancora di più nel futuro. Quindi grazie a tutti per l'attenzione e vi auguro un buon proseguimento di seminario. Arrivederci. Cari amici di Belo Horizonte, un saluto qui da San Paolo. Io sono Michele Giallorni, il direttore dell'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo. È un piacere per me partecipare a questo seminario sull'immigrazione italiana in Minas Gerais, uno stato importantissimo per il Brasile, importantissimo per la presenza italiana, una presenza a cui stiamo dedicando una particolare attenzione in questo periodo, perché si sta svolgendo il corso sulla breve storia del Brasile italiano del professor Emilio Franzina, iniziato da questo istituto e che termina appunto con un appuntamento congiunto con il seminario dell'immigrazione italiana in Minas Gerais. Che dire, l'istituto fa parte del sistema della promozione della cultura e della lingua italiana all'estero. Un sistema che è coordinato dal Ministero degli Affari Esteri, quindi gli istituti italiani di cultura sono degli uffici italiani all'estero, come i consolati e le ambasciate, naturalmente con funzioni diverse. Il coordinamento in ogni paese è dell'ambasciata e poi ci sono i consolati delle aree di competenza di ogni istituto. L'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo ha un'area di competenza immensa perché il Brasile è molto grande e l'Italia ha due istituti di cultura,
in Brasile, uno a Rio e l'altro a San Paolo. L'Istituto di San Paolo, che io rappresento, copre l'area di tutto il Brasile tranne gli stati di Bahia, Espírito Santo e Rio de Janeiro, per l'appunto. Quindi capirete che è un'area immensa e l'azione dell'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo quindi si svolge con diversa intensità nei diversi luoghi del Brasile. Innanzitutto, naturalmente, si concentra sulla città di San Paolo, che è appunto la città più grande del Brasile, centro economico e anche culturale, e quindi in questo senso c'è un grande sforzo di affermazione della proposta culturale italiana o di supporto alla proposta culturale italiana a San Paolo. C'è poi la dimensione dello Stato di San Paolo, che è quello più immediatamente vicino all'istituto, che quindi richiede un'attenzione particolare, e c'è la dimensione del resto del Brasile, in particolare delle aree in cui la presenza italiana è più forte, come appunto Minas Gerais, come anche il sud del Brasile, ovviamente, per quanto riguarda le nostre aree di competenza. In questo senso è intensa la collaborazione con i consolati, soprattutto, quindi con i consolati italiani di Recife, Curitiba, Porto Alegre, Belo Horizonte e naturalmente anche l'ambasciata a Brasilia. E in effetti negli ultimi anni abbiamo avuto molte occasioni di collaborazione con Belo Horizonte su alcune attività specifiche, come da ultimo per esempio le attività online, le conferenze, il sociologo De Masi, la proiezione di film e poi anche altre attività, finché è stato possibile, presenziali, come per esempio la street artist Alice Pasquini, che ha fatto degli interventi a Belo Horizonte, oppure il congresso dei professori di italiano che si è svolto all'Università Federale di Belo Horizonte l'anno scorso. La dimensione appunto della collaborazione universitaria è un'altra dimensione importante per l'azione dell'Istituto al di fuori di San Paolo, quindi nel resto del Brasile, e ci sono diverse collaborazioni anche con università in località che non sono sedi di consolati, come Fortaleza, come Florianopolis e altre. È l'azione degli istituti che naturalmente si coordina con tutta la presenza italiana, quindi quando si parla di un'azione sistematica è perché c'è un raccordo naturalmente con diverse realtà della promozione culturale, che sono le scuole italiane, le scuole parificate presenti sul territorio brasiliano, gli uffici scolastici che sono allocati nei consolati o nelle ambasciate, e naturalmente anche altri enti che hanno attività con dei punti di contatto con gli istituti italiani di cultura, per esempio l'ENIT, che si occupa naturalmente di turismo, oppure l'ITA, l'ex ICE, quindi l'Italian Trade Agency, cioè l'ente preposto alle relazioni commerciali. Quindi sono settori che hanno dei punti di contatto con l'attività culturale. Ma naturalmente ci sono delle attività che sono molto specifiche degli istituti italiani di cultura, che sono appunto le attività di promozione e di cooperazione culturale. Questa è anche una dimensione importante, perché naturalmente dobbiamo essere una vetrina di promozione dell'attività culturale italiana nelle sue due dimensioni, diciamo, quella del patrimonio storico, che appunto è anche molto noto, però va sempre rinvigorito, rinnovato l'interesse per il nostro patrimonio storico, e l'aspetto dell'attività culturale contemporanea, un aspetto particolarmente importante, perché forse è meno ovvio che le proposte culturali più contemporanee siano presenti anche sul mercato brasiliano o nel panorama culturale brasiliano, e siano competitive in questo senso, in tutte le arti, ma anche nelle discipline, diciamo, del pensiero, diciamo. Quindi ci riferiamo sia alle arti visive, che possono essere multimediali, ma anche tradizionali, come la scultura, che so io, alle discipline appunto come la filosofia, la letteratura, tutte le discipline che fanno parte dell'attività culturale. E per noi è molto importante che venga sempre svecchiata l'immagine dell'Italia
che non, soprattutto non sia legata a degli stereotipi, che è naturalmente un rischio che si può correre soprattutto nei paesi di forte presenza storica italiana, in cui spesso il ricordo dell'Italia è un ricordo delle generazioni passate. Mantenere questo vincolo con l'Italia contemporanea è un po' il compito degli istituti italiani di cultura. Un altro settore importantissimo, oltre a quello, diciamo, quindi della promozione culturale, degli eventi, dell'informazione sull'attività culturale italiana, che in questo periodo viene declinato in maniera diversa, viene realizzato in maniera diversa, perché naturalmente, come tutti, siamo passati all'attività online in attesa che si possa tornare a svolgere attività in presenza. Comunque, dicevamo, è molto importante anche per gli istituti italiani di cultura l'attività di promozione linguistica, quindi la promozione della lingua italiana, che anche si realizza su diversi fronti. C'è un fronte più immediato, che è quello dell'offerta di corsi di italiano, e quindi gli istituti italiani di cultura gestiscono direttamente o indirettamente attraverso delle scuole partner un'offerta di corsi di italiano a pagamento, che sono anche una fonte di autofinanziamento, e l'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo naturalmente agisce nella stessa maniera, tra l'altro in questo momento andando anche a trovare un pubblico diverso, perché essendo passato all'offerta di corsi online, diciamo l'utenza è meno limitata a San Paolo come era prima. Tra l'altro San Paolo, essendo una città gigantesca, spesso anche l'utenza presenziale è legata ai quartieri in cui si situa la scuola di lingue, e quindi anche a questo si cerca di ovviare con diversi partenariati che coprano zone più ampie. Dicevamo, l'offerta di corsi di lingua è solamente un aspetto, perché c'è anche una collaborazione all'aggiornamento dei professori di italiano. Per esempio, nel mese di luglio scorso abbiamo svolto un corso di aggiornamento con l'Associazione Universitaria ICON, che ha visto la presenza di docenti di tutto il Brasile, un numero limitato, attraverso l'Associazione Brasiliana dei Professori di Italiano, che ci ha segnalato alcuni docenti in tutto il Brasile. Ricordiamo anche che in ambito universitario sono presenti i lettori di italiano ministeriali, alcuni appunto con inviati dall'Italia attraverso un processo di selezione, e che hanno appunto un rapporto più diretto con le istituzioni italiane, oltre ai dipartimenti di italiano locali, quindi con personale contrattato in Brasile, che però sono sempre interlocutori privilegiati degli istituti italiani di cultura. Dicevamo, i corsi di italiano, la formazione dei professori e le certificazioni di italiano. Le certificazioni che riprendono adesso, a novembre, dicembre, noi riprendiamo le nostre sessioni, certificazioni molto importanti anche negli ultimi anni, nell'ultimo anno effettivamente, perché sappiamo tutti che la certificazione B1 è diventata necessaria, imprescindibile per l'acquisizione della cittadinanza per matrimonio sostanzialmente. Quindi c'è un'affluenza particolare anche per le certificazioni, oltre alle persone tradizionalmente interessate all'apprendimento dell'italiano. Questa è una dimensione importante. Esistono varie sedi possibili per svolgere questi esami ufficiali di italiano. L'Istituto Italiano di Cultura di San Paolo è una di queste, e quindi c'è tutto uno sforzo per garantire anche lo svolgimento in sicurezza delle prossime sessioni di esame. Promozione linguistica e promozione culturale sono questi i due pilastri della nostra azione in Brasile come altrove: collaborazione con le istituzioni italiane, naturalmente sistematica, e collaborazione con le istituzioni brasiliane. Questo è un aspetto che fa parte della nostra normativa e devo dire sta particolarmente a cuore a me, che gli istituti non siano, diciamo, delle isole italiane non integrate in un tessuto sociale e culturale locale. È fondamentale, secondo me, che gli istituti italiani di cultura abbiano un'intensa cooperazione che vada a reciproco vantaggio
per l'utenza brasiliana e per il mondo della cultura brasiliano. Quindi che siano, come appunto prevede anche la nostra normativa, dei centri di scambio per una finalità comune, che è la finalità del superamento dei pregiudizi, dell'aumento della conoscenza, del miglioramento del sapere reciproco, pensando appunto che la conoscenza reciproca e l'attività culturale possa contribuire anche, oltre ad essere un piacevole intrattenimento, alla creazione di una cittadinanza consapevole, diciamo, di quanto avviene, che abbia appunto uno spirito critico e un gusto educato a riconoscere il meglio nelle proposte culturali. Questo è un po' diciamo, il nostro intento e la nostra missione. Mi fa piacere parlarne con voi, siamo sempre disponibili, aperti a qualsiasi forma di collaborazione, naturalmente sempre cercando di mantenere degli elevati standard qualitativi, questa occasione del seminario sulla immigrazione italiana in Minas Gerais è una di queste occasioni, perché è un programma molto ricco con dei partner qualificatissimi. Non posso anche dimenticare che appunto in Minas Gerais, oltre poi ai partner di cui abbiamo già parlato, l'università, il consolato, c'è naturalmente anche una presenza importante che è quella della Fiat, che è anche un centro culturale con cui collaboriamo. Quindi c'è tutta una realtà di Minas Gerais con cui ci interessa mantenere dei rapporti sempre vivi e siamo a disposizione se possiamo essere di aiuto. Grazie mille, alla prossima. Buon pomeriggio a tutti. È davvero con grande compiacimento che partecipo a questo seminario sull'immigrazione italiana nello stato del Minas Gerais. Purtroppo le norme anti-Covid ci impediscono di fruire del piacere della presenza, ma non per questo sarà meno interessante stare assieme telematicamente a parlare di cibo e di cibo italiano. Si tratta di un argomento che coinvolge la quasi totalità delle mie attuali ricerche, dei miei attuali studi, e che qui cercherò di affrontare nella maniera più efficace e più utile possibile, naturalmente nello spazio limitato di tempo che abbiamo a disposizione. Dunque, è un fatto noto e del tutto dimostrato che esistono dei legami molto stretti tra cibo e cultura e tra cibo e identità. A riguardo sono stati scritti numerosissimi saggi, numerosissime monografie, articoli, opere, testi scientifici che ne indagano la molteplicità delle connessioni e che ne chiariscono anche la molteplicità di significati secondo le prospettive della filosofia, della psicologia, della sociologia e naturalmente dell'antropologia. L'esistenza di questi legami molto stretti tra cibo e cultura e tra cibo e identità fa sì che a livello collettivo ogni comunità, ogni società, ogni popolo, attraverso il cibo che mangia, attraverso il cibo che decide di mangiare, si è in grado di raccontare se stesso, si è in grado di raccontare la propria storia, il proprio territorio, i propri valori. Fa sì che a livello individuale ogni persona, attraverso il cibo che mangia, ma anche attraverso il cibo che non mangia, si è in grado di dire molte cose di sé, molte cose che la riguardano.
in pratica fa in modo che ogni persona sia in grado di dire di sé tutto quello che magari direbbe un documento di identità, l'età, il ceto, la residenza, la provenienza, ma anche molto di più la religione professata, addirittura anche gli stati psicologici, gli stati patologici di cui si soffre. In pratica, parafrasando il poeta latino Orazio, sto dicendo che si potrebbe sostenere, legittimamente sostenere, che de nobis cibus narratur, ossia che il cibo narra di noi, il cibo ci racconta, il cibo dice chi siamo. Ora, riguardo al modo in cui il cibo racconta l'italianità, che poi è il tema sul quale sono stato chiamato a fornire il mio parere di antropologo, io direi che si potrebbero distinguere due differenti punti di vista, almeno due differenti punti di vista. Quello del modo in cui il cibo ci racconta e ci identifica attraverso lo sguardo degli altri, e quello del modo in cui il cibo ci racconta e ci identifica attraverso il nostro stesso sguardo. Parliamo del primo caso, ecco, come il cibo ci racconta attraverso lo sguardo degli altri. Ecco, in questo caso diciamo che possiamo individuare almeno tre orientamenti prevalenti. Il primo orientamento è quello che riduce, secondo una visione molto stereotipata, è quello che riduce il cibo italiano essenzialmente a spaghetti, essenzialmente a maccheroni, essenzialmente a lasagna, forse anche bruschette, forse anche cappuccino. Ecco, il primo orientamento è quello fortemente condizionato dagli stereotipi che sono riduzionistici, che sono anche molto semplificativi e che in qualche modo identificano il mangiare italiano in alcune categorie di alimenti. Il secondo orientamento, che tra l'altro si va diffondendo sempre di più parallelamente al diffondersi anche di un mood, di una tendenza del pensiero che sta avendo in questi anni un notevole successo, è quella, il secondo orientamento è quello che identifica il cibo italiano con la dieta mediterranea. Ossia il modo del mangiare in Italia, i cibi italiani sono quelli che in qualche modo vengono considerati come costitutivi della dieta mediterranea. Ecco, anche in questo caso ci troviamo dinanzi a una semplificazione, anche perché il modo di mangiare in Italia, soprattutto la gamma degli alimenti, è molto più ampia rispetto a quanto prescritto dal modello alimentare mediterraneo. E poi invece abbiamo un terzo orientamento che abbiamo visto inquadra molto più da vicino l'essenza della gastronomia italiana, e è quello che considera l'Italia come la patria del mangiare e del bere con gusto, è quello che identifica il mangiare italiano con il godimento, con il piacere, con lo stare bene assieme. Quindi si tratta di una valutazione questa che in qualche modo corrisponde a quelli che sono un po' i brand che identificano l'italianità all'estero, quei brand che in qualche modo consacrano l'Italia come la terra del lusso, come la terra della creatività, della fantasia, della originalità. Ecco, all'interno di questo orientamento io direi che forse noi possiamo cogliere delle dimensioni molto importanti del mangiare italiano. Il cibo italiano è certamente un cibo che corrisponde a questa immagine, ossia a quella della creatività, a quella della originalità.
a quella anche di, se vogliamo, dell'esclusività, che però non sono da considerarsi come, come dire, un patrimonio che appartiene al genoma culturale italiano. Se il nostro cibo, se la nostra cultura gastronomica ha queste caratteristiche di esclusività, di originalità, di varietà, di saper fare, non è tanto legato ad una esclusività che ci caratterizza come popolo, quanto piuttosto al fatto che in Italia nel corso del tempo si sono verificate tutta una serie di situazioni che hanno permesso che tutto questo accadesse, che tutto questo si verificasse. E vado a spiegarmi meglio. Vedete, quando vado, mi capita di andare in giro in Italia, ma anche nel mondo, a fare conferenze sulla cultura alimentare, la domanda che molto spesso mi sento rivolgere è, diciamo, professore, ma per lei la cucina italiana è davvero la cucina più buona al mondo? Che io rispondo, ma questa domanda lei la rivolge a Ernesto Di Renzo o la rivolge all'antropologo? Perché se la rivolge a Ernesto Di Renzo, Ernesto Di Renzo le dirà certamente che la cucina italiana è la cucina più buona al mondo, non soltanto, le dirà che la cucina abruzzese è più buona al mondo, le dirà che la cucina avezzanese è più buona al mondo, le dirà che la cucina di casa sua è la più buona al mondo. Ma cosa che farebbe chiunque di qualunque parte del mondo, sia c'è la tendenza a considerare la propria cucina sulla base di fattori affettivi, su fattori emotivi come certamente la migliore. Se invece dovessi rispondere, e se invece rispondo, diciamo, a questa domanda secondo il parere dell'antropologo, certamente posso dire che la cucina italiana non è possibile definirla come la cucina più buona al mondo, mentre invece la si può certamente definire la cucina, certamente la più complessa, sì, certamente la più varia, sì, certamente la più creativa, sì, certamente la più meticciata e la più eterogenea, sì. Ecco, sono queste le caratteristiche che rendono la cucina italiana così particolare e che, se vogliamo, la esclusivizzano e la rendono unica. La cucina italiana deve le sue caratteristiche non al fatto di essere la più elaborata, non al fatto di essere la più semplice, non al fatto di essere la più raffinata, non al fatto di essere la più popolare, ma al fatto di essere tutte queste cose assieme. E quindi ci troviamo dinanzi ad un modello un modello gastronomico molto vario, molto complesso, molto stratificato, che contiene dentro di sé tutta una serie di differenze, tutta una serie di differenze che si sono incrociate, che si sono contaminate nel corso del tempo. Se la cucina italiana è questa grande tavolozza di elementi, di varietà, è perché dentro la cucina italiana c'è l'eredità della Roma antica, c'è l'eredità del Medioevo, c'è l'eredità del Rinascimento, c'è l'eredità del Barocco. Se la cucina italiana, diciamo, è così complessa e così eterogenea, è perché dentro la cucina italiana e dietro la cucina italiana ci sono gli Etruschi, ci sono i Romani, ci sono i Longobardi, ci sono gli Arabi, ci sono gli Spagnoli, ci sono gli Ebrei, ci sono i Francesi, ci sono gli Austriaci. Se la cucina italiana è così ampia, è così eterogenea, è così complessa e si presta ad esperienze del gusto così, come dire, compiacenti e compiaciute, è perché dietro la cucina italiana ci sono i padri, ci sono gli imperatori, ci sono i re, ma ci sono anche i pescatori, e ci sono anche i contadini. Se la cucina italiana è così varia e così articolata, è perché dietro di essa ci sono un numero davvero indescrivibile di prodotti della biodiversità agroalimentare, e questa è una conseguenza della particolare
particolare conformazione geografica dell'Italia, una conformazione che spazia dagli ambienti glaciali agli ambienti tropicali, con tutti i gradienti che è possibile immaginare e con tutte le differenze di tipo climatico, con tutte le differenze di tipo pedologico, con tutte le differenze di tipo ambientale che poi producono degli effetti dal punto di vista della biodiversità agroalimentare. L'Italia è davvero un hotspot della biodiversità che contiene al suo interno tutte le differenti forme di vita, diciamo, che noi possiamo ritrovare all'interno del pianeta, e tutte queste forme di biodiversità animale, vegetale, agroalimentare costituiscono tanti tasselli, tanti elementi, tanta materia prima che poi vanno a generare la cultura gastronomica italiana nella sua grande varietà. Pensate che delle 4.000 varietà, delle 4.000 cultivar di mele presenti in tutto il mondo, 2.000 sono in Italia. Pensate che per quanto riguarda i vini, ad esempio, esistono, diciamo, in Italia quasi 500 tipologie di vitigni diversi, con molti dei quali, diciamo, vengono realizzati vini. Quindi sto sostenendo, diciamo, che se la cucina italiana oggi rappresenta quel particolare modello alimentare che è in grado di convogliare l'interesse, diciamo, in tutto il mondo, diciamo, l'esperienza del gusto, lo si deve a tutta una serie di fattori materiali e immateriali, geografici e storici, umani ma anche non umani, che in qualche modo hanno agito tra di loro nel renderla così particolare, nel renderla così esclusiva. Ancora una volta tendo a ribadire, diciamo, che se noi dovessimo individuare qualcosa che esclusivizza la cucina italiana, la cultura gastronomica italiana, è certamente la sua grande varietà. Una varietà che da una parte è la conseguenza di incroci, contaminazioni, meticciati tra culture diverse, tra religioni diverse che poi storicamente si sono incontrate, diciamo, sul territorio italiano, ma accanto a questi fattori poi ce ne sono altri, fattori di carattere geografico, fattori di carattere climatico, che hanno messo a disposizione una grande disponibilità di materia prima sulla quale poi ha agito in maniera determinante anche la creatività e il saper fare, che sono certamente dei fattori, sono degli elementi costitutivi, diciamo, dell'italianità. Si pensa ad esempio alla pasta. Semplicemente questo prodotto alimentare basato su due ingredienti, acqua e farina, eppure la creatività italiana, soprattutto la creatività delle massaie italiane, hanno fatto sì che da questi due ingredienti si potessero generare tipologie infinite di pasta. Guardate questo libro, questo Atlante, diciamo, della pasta, è arrivato a classificarne oltre 1300 tipologie di pasta, che è qualcosa di diverso rispetto a quanto lo stereotipo assegna al mangiare italiano: spaghetti, maccheroni e lasagne. Quindi la cucina italiana, se da una parte c'è uno stereotipo che la limita ad alcuni alimenti, se da una parte c'è un pensiero dominante che tende a farla coincidere con la dieta mediterranea, se da un'altra parte c'è un pensiero diffuso che tende a identificarla, diciamo, di come un modo del mangiare bene, del mangiare assieme, del mangiare serenamente, del mangiare di gusto, dall'altra parte, secondo la prospettiva, diciamo, di chi come dire, è italiano e conosce la grande diversità, diciamo, che esiste in Italia, è una cucina fortemente territoriale, una cucina che a distanza di pochi chilometri è in grado di produrre cibi, alimenti, pietanze, vini completamente diversi gli uni dagli altri. Quindi è una cucina che ha dentro di sé, dietro di sé,
tanta storia, storia che vuol dire contatti, che vuol dire aperture, che vuol dire contaminazioni, ha dentro e dietro di sé molta creatività e poi soprattutto è una cucina che ha assunto in tutto il mondo, diciamo, di queste caratteristiche del modo del mangiar bene, è anche conseguenza di tutti coloro, di tutti i milioni di abitanti, di milioni di italiani, di milioni di migranti, di generazioni di migranti che nel corso del Novecento, dal fine dell'Ottocento, ma ancora oggi in giro per il mondo, provenendo dal Veneto, dalla Sicilia, dalla Calabria, sono i più importanti assertori delle caratteristiche e delle qualità originali ed esclusive di questo modello alimentare che certamente ha dalla sua una grande capacità di aver fatto dialogare tante culture alimentari e di segnalarsi come un modello alimentare che è proprio nella sua apertura, nella sua capacità, nel suo non avere pregiudizi verso i modi di mangiare altrui, verso gli ingredienti altrui, che ha saputo edificare e che ha saputo costruire se stesso. Io vi ringrazio per l'attenzione e spero con queste parole, tra l'altro nello spazio limitato di 15 minuti, di essere stato in grado di darvi una semplice, una minimale idea di quello che in realtà è qualcosa di molto complesso, per cui occorrerebbero spazi di trattazione assai molto più ampi per cercare di capirne tutta la sua complessità, tutta la sua originalità e, permettetemi di dirmi, anche tutta la sua unicità. Grazie. Depois desta deliciosa apresentação, em nome dos promotores Ponte Entre Culturas, TGE, Universidade Federal de Minas Gerais e Universidade Federal de Juiz de Fora, agradeço o cônsul da Itália em Belo Horizonte, Dario Savarese, o Dr. Michele Gialdroni, diretor do Instituto Italiano de Cultura de São Paulo, e o Dr. Ernesto Di Renzo, professor de Antropologia dos Patrimônios Culturais e Gastronômicos na Universidade Tor Vergata de Roma, Itália. Bem, chegamos ao fim de mais uma edição deste seminário. Foram 5 dias muito intensos, com 14 atividades, 62 intervenções. Recebemos mais de 1000 inscrições no Simpla e, ao longo da semana, a participação foi muito numerosa, como é possível constatar pelo número de visualizações de sessões no YouTube, que somando todas as transmissões ao longo dos 5 dias, chegam a mais de 5 mil visualizações, com uma média que varia de um mínimo de 245 visualizações e um máximo de 1.540 na sessão de abertura. Lembramos que as gravações da mesa podem ser assistidas a qualquer momento no canal. Inscreva-se e marque o sininho para receber as notificações das nossas iniciativas futuras. Convido agora alguns membros da comissão organizadora para fazer um balanço sobre o trabalho desenvolvido na preparação do seminário e sobre esta semana repleta de emoções. Convido então para se unir a nós Dimitri Fazito, professor da Faculdade de Sociologia, UFMG, Maria Rosário Barbato, professora da Faculdade de Direito da UFMG, e a Sandra Nicoli, professora de pós-graduação presencial e EAD da Faculdade Univali. Por favor, Dimitri. Boa tarde a todas e todos. É uma alegria muito grande, né? A gente está chegando no final dessa semana e vendo o tanto de coisa que aconteceu, né? Que o seminário proporcionou, né? Os debates, as discussões muito ricas. A gente tem ouvido muito também, né? Das pessoas comentando com a gente sobre os temas interessantíssimos, os trabalhos apresentados, a qualidade. Enfim, a gente desde o início estava muito ansioso
né, e preocupado também, né, com esse resultado, né? E afinal de contas, nesses tempos difíceis de pandemia, né, a gente conseguiu, felizmente, realizar algo maior do que a gente imaginava. A minha fala aqui agora, ela vai se concentrar mais, na verdade, de ter um contato com o público que está nos assistindo, né? Falando um pouco sobre como que nós pensamos desde o início, né? E o que foi se transformando ao longo da caminhada e chegou até aqui, né? Para as pessoas entenderem mais ou menos a ideia, né, que está por trás de tudo isso. Quer dizer, a gente está querendo atingir exatamente esse grande público e a gente quer convidar esse grande público, na verdade, a participar mais, né? A estar mais integrado nessas iniciativas, que nós estamos desenvolvendo. E que a gente pensa que vão ter daqui em diante desdobramentos muito interessantes, né? E a gente quer ampliar isso, né? Ampliar a participação, o acesso, discutir novas ideias, incluir, não é, mais perspectivas, pluralizar esse campo, esse meio. Então, eu fiquei mais ou menos com a tarefa, digamos assim, de falar um pouco sobre como foi, né, o início, a ideia, né, do seminário. A gente, teoricamente, no início, a gente ia ir mais ou menos o caminho tradicionalmente trabalhado, vamos dizer assim, desde 2005, quando teve o primeiro seminário da migração italiana em Minas Gerais, promovido pela Ponte Entre Culturas, e que sempre teve esse foco, né, de entender melhor a chegada dos italianos em Minas Gerais e as suas consequências, né? A participação, as influências para a sociedade mineira. E a gente, dessa vez, nesse ano, a gente estava muito preocupado por causa da questão da pandemia, da impossibilidade de realizar um seminário tradicional, no formato presencial, etc. E aos poucos a gente começou a abrir, digamos assim, a discussão. Inicialmente, a gente estava nessa discussão inicial, eu, como membro da Ponte Entre Culturas, do Comitê Científico, junto com a coordenadora principal, a Júzi Zamana, a Silvia Altiato, aqui presente, está sempre participando com a gente, e o professor Domingos Giroletti também. Consultor acadêmico da Ponte Entre Culturas. E aí a gente começou naquela. Ah, e também não posso me esquecer de forma alguma do Anísio Xiscotto, que também está sempre presente com a gente nesse processo. E aí a gente começou a pensar: bom, vamos fazer uma coisa mais tradicional, diante dessa situação, de trabalhar no sentido de pensar o seminário ocorrendo no, na forma. Virtual, né, em streaming na plataforma do YouTube, por exemplo, a gente vai ter uma outra capacidade de atingir um público mais diverso. Quem sabe, então, não é a hora também da gente abrir um pouco mais, trazer mais as pessoas, a comunidade, envolver mais gente, não é? E começar a colocar em prática um velho sonho, que era esse mesmo, como a Jusy Zamana gosta de falar, de uma certa transversalidade, digamos assim, na relação acadêmica com a comunidade, da comunidade para a academia. Então a gente começou a desenvolver algumas ideias, né, buscando ampliar esse espaço. E aí as conversas foram tornando mais regulares, a gente encontrou recorrentemente, uma, duas vezes por semana, em reuniões virtuais, e começamos a procurar mais gente e agregar. Isso foi uma coisa fundamental, que a gente não tinha exatamente uma dimensão de como a gente cria esse retorno tão rico, não é, tão importante, que a gente está vendo consolidado aqui agora. A gente foi estendendo alguns convites entre pessoas que a gente conhecia e pessoas que a gente foi conhecendo, na verdade, no processo, né, pessoas que foram agregando, foram trazendo outras pessoas com elas. No final das contas, nós já tínhamos em torno de 15, quase 20 pessoas envolvidas nesse projeto, e de uma maneira bastante, vamos dizer assim, horizontal, né? Embora eu estivesse num aspecto da coordenação acadêmica, a Jusy, Zamana no contexto da coordenação geral do evento, a logística,
a Silvia Altrati também na conexão com o sistema Itália, vamos dizer assim, né, fazendo várias pontes importantes. O Anísio com relação à questão muitas de patrocínios, que era uma preocupação nossa. Na verdade, todo mundo, de uma certa forma, começou a trabalhar numa maneira muito cooperativa, não é? A associação ela foi funcionando muito bem e as ideias começaram a surgir. E aí a gente teve vários debates, né, intensos sobre o formato, o tema, essa temática mais abrangente, que tem a ver com um desenvolvimento e um movimento que a gente percebe da própria comunidade italiana em Minas Gerais, não apenas restrita a Belo Horizonte, não é? Quer dizer, um enraizamento, vamos dizer assim, uma demanda das comunidades pela capacidade, pela possibilidade de se expressarem, de serem ouvidas, não é? Ouvidas não apenas em Minas Gerais, pela comunidade mineira de uma maneira geral, mas também para fora, no mundo, e também pelo governo italiano, sistema consular e tudo mais. Então, a gente pensou, bom, estamos vivendo um grande momento aqui agora de ampliar isso, de consolidar isso. A gente foi se organizando nessa, que eu venho chamando de uma rede interinstitucional, que tem a ver com a participação de diversas instituições, porque todos nós, de uma certa forma, fazemos parte de alguma instituição que está aqui participando. Eu, particularmente, sou da UFMG. Mas eu também estou aqui como, obviamente, cidadão brasileiro, cidadão italiano, e que tenho essa preocupação exatamente de dar voz, né, para a comunidade, para as pessoas com as quais eu também tenho interação, e na verdade, aprender também com essas comunidades que a gente, na verdade, conhece muitas vezes de uma maneira superficial. É algo que, especialmente o trabalho da Ponte Entre Culturas, vem fazendo desde a sua origem, e a ideia do Seminário de Imigração Italiana, que é dar condições para que as pessoas, né, da comunidade venham a conhecer a própria história, não é? E também colocar essa história no sentido da coletividade, da formação dessa comunidade, não é? Então, a gente foi se empolgando demais com esse trabalho, porque a gente percebeu que essa comunidade viva ela estava aqui operando o tempo todo, não é? E a gente pensou, bom, esse seminário, vamos até pensando em termos de encerramento, não é? A gente tem que deixar essas portas abertas, na realidade, essas pontes abertas que estão sendo construídas. A gente tem que trazer mais a comunidade para cá. Hoje, mais cedo, né, na mesa sobre o agriturismo, foi falado sobre a ideia de formação de GTs, né, pensando em questões temáticas de pesquisa e de cooperação. A gente pensa o mesmo aqui para nós, né? Quer dizer, a minha palavra final aqui tem a ver, primeiro, né, com um agradecimento muito grande para a comunidade que tem nos assistido, tem nos acompanhado, que tem nos incentivado. Os chats estão belíssimos, né? A gente acompanha, é muito gratificante ter esse retorno, de ver que as pessoas estão interessadas, que elas entenderam a ideia, que é exatamente essa, que é ter esse canal direto, não é? Dialogar, trazer para dentro aqui desse grupo, dessa comunidade, e a gente levar isso de volta para a comunidade. Então, é um agradecimento muito grande que eu faço em nome de toda a comissão, não é? Do Seminário de Imigração Italiana, que eu faço para esse grande público que tem nos acompanhado, e deixar claro que nós queremos continuar com essa parceria, não é? Com essa colaboração, com essa associação com todos vocês. E nesse sentido, né, que eu queria só fazer um último comentário aqui sobre a perspectiva, vamos dizer assim, dos canais, né, que estão se abrindo. Em termos de institucionalidade, essa rede, né, a gente montando, abrindo, elaborando esse grupo de trabalho, que é vai ser uma maneira da gente conseguir se abrir mais e integrar com o grande público, não é? Aí eu peço, inclusive, para que as pessoas interessadas procurem os canais da Ponte Entre Culturas, inclusive, inclusive mandando e-mails, mensagens para o site da Ponte Entre Culturas e os e-mails da Ponte Entre Culturas, aqueles que estiverem interessados, dando ideias, sugestões, e eventualmente a gente conseguir organizar esse grupo de trabalho com a participação de todos. A gente pensa em desdobramentos institucionais do ponto de vista das pesquisas e das atividades que cada um de nós desempenha. Então, a gente pretende, vamos dizer assim, nesse grupo de trabalho, criar condições para que essas ideias realmente elas passem à prática, né? Não fiquem apenas no,
no campo do discurso, e que a gente consiga fazer algumas pontes e integrações, inclusive, não apenas academicamente, mas para fora da academia, não é? E trazendo também a comunidade para dentro da academia, em ideias que nós temos para desenvolver. Eu, por exemplo, no meu caso, especificamente no UFMG, a gente tem alguns projetos encaminhados que estão se estruturando e que vão estar abertos à comunidade. E eu imagino que todos os colegas que estão trabalhando aqui, estão participando do seminário, também têm o mesmo sentimento e têm também programados também, né, ideias de projeto, de pesquisa que vão nessa direção, né? Então, eu gostaria aqui de finalizar deixando esse agradecimento especial para o grande público, chamando atenção para continuarem com a gente, acompanhando os canais, né, de comunicação e buscando também contactar a gente aqui. Nós vamos ouvir a todos, vamos compartilhar com todo mundo, vamos chamar para conversar, ainda mais hoje com essa ferramenta, né, tecnológica, que a gente percebe que ela é extremamente útil, na verdade, porque a gente conseguiu aqui atingir muita gente com distâncias muito grandes, não é? E torna isso muito possível, não é? Eu queria, antes de passar a bola, devolver a bola aqui para a Silvia, fazer primeiro na verdade, são três ou quatro agradecimentos específicos, além do grande público que eu já agradeci aqui. Primeiro, a Ponte Entre Culturas, um agradecimento institucional, porque existem várias instituições apoiando, a gente já apresentou e falamos sobre várias delas, não é? Mas eu, particularmente, eu queria fazer um agradecimento especial à Ponte Entre Culturas como uma instituição que está viva, não é? Que entrou com essa ideia mágica de fazer essas conexões, essa trama possível entre a Itália e Minas Gerais, né? E o Brasil, na verdade, e que está aí há 20 anos praticamente nessa luta. E a gente vê hoje que nós estamos aqui, a gente deve muito a esse trabalho da Ponte Entre Culturas, né? Quer dizer, é uma coisa inevitável. E aí, saindo do aspecto institucional, eu tenho que falar especialmente de três pessoas que estão ligadas à Ponte Entre Culturas, direta e indiretamente, né? E que estão ligadas diretamente aos seminários, desde 2005, desde a primeira edição. Então, a primeira pessoa que eu gostaria de agradecer aqui, ressaltar a importância dela, é a Giuse Zamana, não é? Que está nessa luta aí desde 2005, né? E, na verdade, antes disso. A figura também da Silvia Alciati, que está aqui mediando, viu, Silvia? Você também é merecedora de todo esse agradecimento. Esse agradecimento eu não estou fazendo só por minha conta, é pela comissão inteira aqui. A gente sabe o trabalho que vocês fazem, né? Estão aí nos bastidores e na frente também, né? É muito, muito gratificante, muito importante. Nós não estaríamos aqui hoje nesse seminário, nesse 10º seminário, se não fossem vocês. E também, obviamente, não poderia deixar de fora o Anísio Tiscotto, que também é outro que está desde 2005 aqui no seminário. E que, da maneira dele, participando de uma maneira sempre alegre, sempre chamando, né, a galera toda para trabalhar, para fazer as coisas, acreditar nisso. Então, eu acho que vocês três pessoas, né, são fundamentais para tudo isso que nós estamos vendo. E aí eu queria deixar muito claro, né, essa nossa visão de tudo que está acontecendo. Eu, antes de finalizar mesmo, agora sério, eu só queria deixar o meu depoimento pessoal aqui em favor da Casa de Itália também, porque, afinal de contas, a gente viu essa mobilização toda acontecendo, porque tem a ver exatamente com isso que a gente quer manter vivo, a comunidade, né? A comunidade é algo vivo, ela não pode ser atropelada, ela não pode ser deixada de lado. A gente só está aqui agora graças a essa comunidade, né? Toda essa história tem a ver com essa comunidade, ela está participando aqui, todos nós fazemos parte da comunidade, não é? Então, eu tenho certeza que toda a situação vai se resolver de uma maneira extremamente positiva para a comunidade italiana em Minas Gerais, pela preservação da memória, né, do lugar, da força simbólica que tem a Casa de Itália de Juiz de Fora, não apenas para os juízes foranos, porque, lógico, todos eles merecem, mas nós também, eu sou de Belo Horizonte, Minas Gerais, e a comunidade italiana como um todo, no mundo, ela não pode ficar sem esse monumento, não é? Bom, é isso. Eu gostaria de deixar agora os meus colegas também desenvolverem aí as suas ideias e vou continuar aqui ouvindo, esperando os comentários também para a gente poder continuar esse papo. Obrigado.
Muito obrigada, Dmitry. Por favor, Marisa, né? Maria Barbato é conhecida mais por todos nós como Marisa, então, por favor, né? Deixo a palavra a você agora. Então, Maria Rosária Barbato, mais conhecida como Marisa. Boa tarde a todas e a todos. Sou professora da Universidade Federal de Minas Gerais, da Faculdade de Direito Italiana. Cheguei aqui em Minas Gerais em 2008. E atualmente eu estou no Conselho Executivo do Comitê dos Italianos no Exterior, o Comitês de Minas Gerais. E eu devo dizer que, em primeiro lugar, eu quero muito agradecer a possibilidade de fazer parte do comitê desse seminário, porque me permitiu de fazer parte dessa história. A história de um espaço no qual eu já tive a oportunidade de contribuir, fiz uma palestra alguns anos atrás, e um espaço que, ao longo de uma década e meia, contribuiu de maneira determinante na memória, na descoberta, na avaliação, no estudo da experiência italiana em Minas Gerais. E, sobretudo, na construção de laços entre Minas Gerais e a Itália. Na transferência de conhecimento, de saberes, na troca construtiva entre cultura, arte, ciência, desporto, direito e muito mais. A contribuição do seminário não apenas é relevante no sentido que eu entendo limitado de aprimoramento do sentimento de pertencimento dos ítalos descendentes ou de simpatia dos brasileiros para a Itália e para sua cultura, mas também e sobretudo pela riqueza de uma troca que pode ser valiosa e pelas reflexões que a partir de algumas experiências é possível desenvolver, fazendo do seminário um laboratório de ideias, uma mente coletiva, uma mente pensante, capaz de ter profundidade, de politizar quando necessário e de ser um espaço inclusivo, um espaço não elitista, de instigar uma reflexão conjunta que seja capaz de se entrelaçar nas práticas sociais, agregando valor, agregando elementos e acrescentando algo significativo ao cotidiano de todas as pessoas. Ou seja, o seminário se tornou um espaço plural que, com certeza, permite que, através do estudo, do aprofundamento, da informação e da troca de conhecimento, que as pessoas possam se reapropriar da própria história e, através desta reapropriação, reavaliem posições, como, por exemplo, o reconhecimento das batalhas atuais dos movimentos em terra à luz da experiência vivenciada por seus antepassados. Ou seja, conhecer o passado ajuda a melhor compreender o presente. A história do homem e a história de sua evolução através da aprendizagem e da sabedoria que apenas o conhecimento permite. Esse seminário, apesar de ser o seminário das migrações italianas, ele pretende ser um espaço da valorização do multiculturalismo, do plurietnismo e, assim, das identidades e da cultura local, mostrando as possibilidades de uma convivência harmoniosa de cultura no respeito de cada identidade, né? Quando se fala, por exemplo, dos afrodescendentes, né, que, como bem lembrado por Ravaron, eles foram violentados pela história e também objeto de infradiscriminação quando comparados com migrantes de culturas brancas e muito bem queridos, né? Ou lembrando, por exemplo, os povos originários que paradoxalmente estão sendo expulsados de seus territórios e objeto de extermínio, de genocídio, né? Em nome de uma integração forçosa em total desrespeito da cultura e das tradições que, por outro lado, nós, como italianos, também queremos preservar, né? Então, o seminário é um espaço que permite de valorizar o local através
da interação e da comparação, né? E faz com que cada identidade possa ser considerada importante na sua especificidade e no contexto global, né? Aí eu queria também destacar a riqueza do programa, a variedade e a transversalidade dos temas, a relevância das riquíssimas contribuições de vária natureza, capazes de inspirar reflexões sobre grandes temas, os temas dos direitos, né? Então, se vai da cooperação acadêmica ao desenvolvimento local, temas como a sustentabilidade e a responsabilidade social, contribuições de vária natureza em matéria de patrimônio, de memória, de arquitetura, o racismo estrutural, a experiência das colônias, a enoturismo, a agroecologia, a diplomacia cultural, uma variedade enorme, né? Então, a ideia que está aparecendo, que acho que deva ser incentivada, é aquela de ampliar esse seminário, que seja não mais apenas o seminário das migrações italianas em Minas Gerais, mas no sul, né, no sudeste do país, incluindo, por exemplo, as migrações italianas em São Paulo, no Rio, no Espírito Santo, um seminário que possa ter vários coordenadores locais interagindo entre si. Para isso será necessário criar grupos de estudos locais capazes de interagir, de trocar figurinhas para trabalhar aspectos relevantes e aprimorar o espaço e a riqueza da troca que este seminário já conseguiu. Né? Então, dizer que esse seminário, afinal, plantou muitas sementes, muitas ideias daqui podem partir, né? Como membro do Comites, entendo que é necessária não apenas uma maior cooperação, maior diálogo, uma ação conjunta entre os atores do Sistema Itália, mas a criação desta rede plural, uma rede aberta que coloque em diálogo os institutos de cultura, o Ministério, as associações italianas, as entidades de representação italiana, mas também as universidades, as associações e os movimentos locais, aqueles de pequenos agricultores, por exemplo, ou de pequenas empresas familiares, para trabalhar conjuntamente, oferecendo apoio, suporte, colaboração, e tudo isso para que possamos quebrar paradigmas, né? Como, por exemplo, no caso das experiências da agroecologia e a possibilidade de desenvolvimento de estruturas de agroturismo local, tal como já aconteceu na Itália, que nisso tem uma vasta experiência e pode contribuir, uma experiência de cerca de 3 décadas, né? Então, ainda dizer que os laços que estreitamos através desse seminário entre pesquisadores brasileiros e italianos pode, com certeza, contribuir para a criação de uma rede de pesquisa de alto nível, de impacto transformador, favorecendo e incentivando também, através do intercâmbio, o turismo de retorno rumo à descoberta das próprias origens. E, por fim, eu queria informar que a Universidade Federal de Minas Gerais, isso é uma questão que me interessa particularmente, né, está desenvolvendo, sob a minha coordenação, uma pesquisa sobre as novas migrações italianas, ou seja, as migrações da crise, estudando os italianos que chegaram aqui em Minas Gerais a partir da crise econômica e financeira de 2008, nosso objetivo é tentar entender quais são os perfis desses italianos, quem são esses italianos, como eles se integraram na cultura local e quais são as suas necessidades para tentar entender quais são as políticas públicas que nós podemos, de qualquer forma, incentivar para melhorar a qualidade de vida de nossos connacionais.
E aí eu peço a todos vocês que estão na escuta de nos ajudar nesta pesquisa, porque estamos tendo dificuldade de encontrar esses italianos recém-chegados. Nós temos um questionário que estamos divulgando e que precisamos que seja preenchido por italianos que chegaram em Minas Gerais depois de 2008. O questionário está sendo publicado nesse momento no chat do nosso seminário. E aí agora só para concluir, em qualidade de comitês, eu não posso me eximir de falar sobre, de dar uma palavrinha sobre a Casa de Itália em Juiz de Fora. Eu quero dizer que o comitês está atento aos acontecimentos e, na nossa compreensão, a necessidade de entender os argumentos do consulado, além das outras partes envolvidas. Então, por isso, nós já pedimos um encontro com o nosso cônsul, que se mostrou extremamente disponível a nos encontrar e conversar. O encontro acontecerá semana que vem. Agora, o nosso entendimento, enquanto italianos, enquanto representação eleita da comunidade de italianos, quem nos depositou sua confiança, é que, se há problemas, precisamos compreendê-los e fazer um esforço coletivo para pensar, para ajudar em solucionar esses problemas, mas sempre na perspectiva de preservar a nossa história e o nosso patrimônio. Então, por isso, de qualquer forma, como comitês, nós somos contra o leilão e tentaremos, através do diálogo, solucionar e salvar a nossa memória. Agradeço muito pela atenção e parabéns a todos que contribuíram ao grande sucesso desse seminário. Obrigada e parabéns, Ponte Entre Culturas, e a todos os organizadores e as entidades envolvidas, inclusive a nossa Universidade Federal de Minas Gerais e o Comitês. Obrigada. Muito obrigada, Marisa. Sandra, por gentileza, a você a palavra. Bom, esse é um momento emocionante, uma sensação de dever cumprido, ou seja, de gratidão, diante da finalização de mais uma edição do seminário. Estamos finalizando mais uma edição do Seminário da Imigração Italiana em Minas Gerais. Evento este que se consolidou ao longo desses 15 anos, mais de uma década, de trajetória em algumas áreas geográficas e simbólicas nas terras de Minas e das Gerais. Nessa edição, em modalidade virtual, foi possível observar uma grande abrangência e numa dimensão interdisciplinar, aliás, muito além da interdisciplinaridade. Agradecimento especial à coordenação geral do evento pelo elegante convite para participar da presente comissão organizadora, estendo também agradecimentos a todas e todos da referida comissão. Agradeço aos que prestigiaram muito o nosso evento. Gostaria de agradecer imensamente, de forma particular, a todas as instituições de ensino localizadas no Vale do Rio Doce e na região 2 da Zona da Mata. São instituições situadas na bacia hidrográfica do Rio Doce e que prontamente confirmaram seus apoios institucionais ao 10º Seminário da Imigração Italiana, compreendendo nesse sentido que esse apoio e a formação de uma rede, que aqui denominamos inicialmente de Rede Interinstitucional de Pesquisa em Migrações Italianas, é primordial para compartilhar as descobertas, os costumes, as tradições, as histórias e trajetórias migratórias e os saberes científicos. Assim, agradeço particularmente à Universidade Vale do Rio Doce, Univale, à Universidade Federal de Juiz de Fora, o UFJF Campus Governador Valadares, Instituto Federal de Minas Gerais e FMG Campus Governador Valadares, Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais, CEFET Campus Timóteo e a Faculdade Vértice Univertics pela confiança e apoio.
Destaco ainda que durante esses dias de evento foi possível perceber que as apresentações foram instigantes e enriquecedoras na compreensão do fenômeno migratório e seus desdobramentos, tanto no âmbito social, cultural, econômico e ambiental. Enfatizo que uma das palavras mais mencionadas ou ditas entre linhas foi os silenciamentos históricos em relação às temáticas abordadas, trazendo assim à tona as trajetórias e histórias dos sujeitos sociais nessa dinâmica da vida cotidiana. As invisibilidades se tornaram visibilizadas durante o evento e afloraram, aguçaram o desejo de conhecer mais e dar vozes às diversas nuances migratórias mediante as territorialidades estabelecidas nos territórios geográficos e simbólicos em Minas Gerais, nesses processos de territorialização, desterritorialização e reterritorialização. Nosso desejo, nosso querer é que consigamos continuar juntos nessa caminhada, apoiando, divulgando e participando dos estudos e projetos referente à temática das migrações em suas diversas facetas, a partir do valioso acervo particular e público, com particularidades e semelhanças no sentimento de pertença. Como o Seminário da Imigração Italiana em Minas Gerais se consolidou e fortaleceu ao longo desses anos, que essa rede interinstitucional de pesquisadores interessados pelo mundo da cultura italiana em Minas e no Brasil se consolide e fortaleça nos próximos anos. Grata, grazie. Em relação à Casa da Itália, é necessário repensar todas as atitudes. Muito obrigada, Sandra. E eu tenho aqui o papel também, né, de dar alguns recados finais. O tempo é cruel e ele está terminando nesse turbilhão de emoções que a gente viveu ao longo desses 5 anos. Me cabe fazer uma pequena síntese sobre quais são as expectativas nossas e do público, né? Nós estamos imaginando aí para o futuro desse seminário já uma nova edição, porque, né, esse movimento não pode parar. Então, nosso objetivo é aquele já de começar a trabalhar em vista do que será o ano que vem, esse seminário mais abrangente, assim como o Dmitry já citou, né? E a ideia é que a gente tenha essa rede de pesquisadores cada vez mais fortalecida e mais colaborativa, alcançando dessa vez os estados que permeiam nossas fronteiras, né? Que são o Espírito Santo, Rio de Janeiro, São Paulo, porque ali também passaram muitos emigrantes e envolveram a comunidade italiana como um todo, essas regiões, né? Então, é importante que elas passem a fazer parte da nossa rede de discussão e estudo e aprofundamento. Então, já fica aí esse convite para o ano que vem. Nós também temos uma preocupação muito grande sobre a temática que será abordada. Então, nós já temos alguns pontos de referência definidos que são um marco para nós que irão permear o seminário. Um dos principais encontros que vai acontecer ano que vem, o evento auge para a comunidade italiana do mundo todo, é a inauguração, finalmente, de um Museu Nacional da Imigração Italiana, em que a Itália faz as pazes, né, com a sua diáspora, se aproxima e se reapropria dessa história que, por um longo tempo, ficou, de uma certa forma, escondida, né, ou deixada de lado. Então, vem esse momento importante, então nós queremos homenagear esse museu e assim todas as redes museais que estão presentes, né, tanto na Itália quanto no mundo, que valorizam essa imigração. Então, fica aí esse convite. Também se comemora o centenário do Ente Nacional do Turismo Italiano, que vai dedicar, né, uma parte importante de sua programação a esse turismo de raízes,
que é o turismo de reconhecimento, né, das próprias origens e de reaproximação à própria Itália, desse movimento de pessoas que querem reconstruir a própria cidadania italiana, dando a ela um sentido novo. Então, esse tema com certeza será alvo do nosso seminário. E fica também um ponto importante para a gente trabalhar daqui até lá, é a construção de um espaço virtual para preservar o acervo de todos esses estudos e de todas essas atividades que a gente vem desenvolvendo ao longo desses anos, né? Em um espaço que se torne um ponto de referência para a comunidade como um todo, para os pesquisadores, um espaço para os acervos familiares e um lugar protegido e ímpar, onde qualquer um que queira saber mais sobre a comunidade italiana possa encontrar uma referência, um apoio, um contato, uma resposta ao que ela busca. Então, é uma ideia de uma construção de um espaço muito maior, que eu acho que deve ser buscado por todos nós, em parceria, da forma como isso for possível, né? Mas que isso seja uma coisa em conjunto, para que todos saiam ganhando e se beneficiando desse espaço. E também ficou aí, hoje de manhã, claramente apontado o surgimento de um grupo para tratar o assunto do agriturismo, né? Ele começou ano passado, esse ano teve um viés e acreditamos que no próximo seminário possa se concretizar em algo muito maior, né? Que torne esse projeto algo a ser aplicado no território, mostrando que o seminário não é apenas um ponto de referência para estudos, mas também concretizando atividades e projetos. Essa é a nossa perspectiva, a expectativa do público também, que vem nos pedindo e nos perguntando como atuar conosco, como colaborar. Então, acredito que esse espaço virtual ele vai encontro a essa demanda e espero que a gente consiga concretizá-lo aí também com a ajuda da UFMG e de todos os parceiros que puderem atuar conosco. Eu não sei se a gente ainda tem tempo para alguma pergunta. Acredito que esteja bem complicado o nosso tempo, né? A gente acaba... Italiano fala muito mesmo, tá, gente? É normal, é isso mesmo, é cultural, não tem como evitar isso, né? Então, eu não sei se ainda teríamos oportunidade aí de ouvir alguma pergunta ou se eu já posso, né, me encaminhar para os agradecimentos e a conclusão. Acredito que sábado à tarde para todos, né, estão já cansados e houve, né, uma participação intensa ao longo de todos os dias. Então, né, talvez eu possa, né, já caminhar. Não sei se o público, eu não estou acompanhando o YouTube, onde o público estaria se manifestando especialmente. Mas estou aberta aí, acho que a gente ainda tem uns 2 ou 3 minutinhos, caso alguém queira colocar. Se não, eu vou aproveitar para agradecer. Não sei se chega alguma coisa aí, se não eu vou caminhar. Então, gente, ó, em especial, né, eu queria agradecer todos os que estiveram conosco ao longo desses 5 dias super intensos, né? E muito ricos, né? Eu creio que, em nome, né, da comissão organizadora, eu gostaria de agradecer em especial modo a nossa coordenadora geral, que é a Giusy Zamana, que ela não aparece em nenhum desses vídeos aqui conosco, então ela é a pessoa que trabalha, né, por trás dos bastidores, mas que sem ela nós não conseguiríamos realizar nada do que vocês estão vendo hoje. Então, o meu agradecimento especial em nome da comissão organizadora vai a ela, que tem essa coordenação, que é esse papel difícil, né? E ela tem se empenhado muito na construção dessa rede de parcerias que muito contribuem para o sucesso desse seminário. Então, o trabalho que ela faz é um trabalho de formiguinha, mas é fundamental. Eu espero também, né, que este seminário ele tenha contribuído para fortalecer ainda mais o nosso respeito pelo passado de tantos imigrantes e esse sentimento comum em que nos identificamos, que é de simpatia e de atração
pela influência que a comunidade italiana exerce em Minas Gerais, no Brasil e no mundo como um todo, né? Então, fica aí, né, meu agradecimento para todos de coração e principalmente pelo profissionalismo, a riqueza desse seminário, que se deve a vocês todos, participantes e palestrantes que estiveram conosco e que enriqueceram cada momento desse seminário. As autoridades que, com muito respeito, estiveram conosco, contribuíram, deixaram seu recado para que todos possam conhecer um pouco mais do que é essa rede enorme de instituições, associações, pesquisadores e colaboradores que constituem essa rede, né, que está acima de todos nós, né, permeia as nossas vidas e o nosso território e o ambiente onde nós estamos. Então, pessoal, eu agradeço muito, agradeço demais e espero que todos vocês estejam satisfeitos e possam estar conosco ao longo do ano. Estou vendo aqui que chegou uma pergunta nos últimos minutos do segundo tempo, acho que é do Stanley, né? Que nos comenta que é importante expandir a rede de pesquisa sobre a história da migração italiana no Brasil como um todo. O seminário está com certeza, será com certeza um importante canal de incentivo. Então, fica aí marcado o site do seminário como um ponto de referência para todos e esperamos logo ter esse espaço virtual que tanto almejamos e há anos a gente vem perseguindo. Chegou a hora da gente concretizar esse sonho, graças a todos vocês. Então, muito obrigada e uma boa tarde a todos e até a próxima. Desidera esta fanciulla la luna, spande un raggio si caro sul mar, vieni meco t'aspetta la bruna, fida barca del tuo marinar. Ma tu dormi e non pensi al tuo fido, ma non dorme chi vive d'amor. Io la notte adoro sul lido, ed il giorno a te volo col cor. Vieni sul mar, vieni a vogar, ne dirai le brezza del tuo marina. Da quel giorno che t'ho conosciuta, o fanciulla di questo mio cuor, speme pace per te ho perduto, perché t'amo d'un immenso amor. Tra le belle tu sei la regina, tra le rose tu sei più bel fior. Io ti chiamo dolcezza divina, mentre frema il tuo dolce tepor. Vieni sul mare, sentirai la brezza del tuo marina. Addio dunque, riposa e domani, quando l'alba svegliarti verrà, sopra lidi lontani, lontani, l'infelice nocchiero sarà, e con gli occhi velati di pianto, scordare il tuo sguardo vorrà. Ed il triste accorato suo canto, forse ancora cullare.